Uma medida provisória deve garantir que a volta do auxílio emergencial tenha validade imediata. O projeto para a retomada do benefício deve começar a ser votado na semana que vem no Congresso. O presidente da Câmara chegou ao Alvorada para uma reunião com Jair Bolsonaro e fez uma promessa. Disse que a crise política envolvendo a prisão do deputado Daniel Silveira não vai prejudicar as votações das pautas econômicas, incluindo a volta do auxílio emergencial. Depois, Arthur Lira almoçou com Paulo Guedes e o presidente do Senado. Saiu dizendo que as prioridades continuam as mesmas. As PECs que tramitam no Senado, as que tramitam na Câmara e o auxílio emergencial, além das vacinas e da pandemia. Todos os outros assuntos, eles são laterais. O novo auxílio emergencial deve ser pago em 4 parcelas de R$ 250 cada. O governo vai usar 10 bases de dados para montar uma lista de quem precisa receber, no máximo 40 milhões de beneficiários, incluindo os do Bolsa Família. A medida vai custar por baixo R$ 35 bilhões. Paulo Guedes tem dito que a economia com o congelamento dos salários dos servidores paga boa parte da despesa. O ministro da Economia pressiona para que seja um estado de calamidade permanente. Em caso de crise, gatilhos seriam acionados para reduzir despesas com o funcionalismo da União, estados e municípios. Mas ainda não há acordo. Para o auxílio voltar, no começo do mês que vem, o projeto terá de passar pelo Congresso em no máximo 10 dias. A votação no Senado está prevista para a semana que vem. Uma alternativa é editar uma medida provisória com validade imediata. Em Brasília, acordo deve possibilitar a volta do auxílio emergencial. Microfone Jovem Pan com Luciana Verdolin. Olha, o governo e Congresso fecharam ontem acordo que deverá permitir a edição de uma medida provisória na semana que vem com as regras do novo auxílio emergencial. Em contrapartida, esse acordo prevê a votação das duas PECs que já estão lá no Congresso desde o ano passado. A chamada PEC emergencial, com medidas para reequilibrar as contas públicas, e a PEC do Pacto Federativo. Promessa de campanha do presidente Jair Bolsonaro que prevê uma ajuda extra para os estados.